Muito bem, para vocês que são aficionados pelo famoso pinball, né? Dos anos 70, anos 80, que muita molecada pulava o muro da escola para ir jogar. Hoje em dia a tecnologia mudou muito, né? Hoje por apenas uma máquina de computador muito boa, né? Por volta aí de uns R$1.200, né? Uma placa de vídeo bem legal, você pode montar uma máquina de fliperama na sua casa. E eu tenho um amigo nosso aqui, né, que é o Emerson, montou um arcade na casa dele. Eu tô gravando isso pra vocês aí. Eu tenho um amigo nosso que é o Marcelo Malotti, né, conhecedor de fliperama, vai gostar de ver isso aqui, ó. Máquinas também, por exemplo, que essa aqui é aquela famosa máquina do Sargentelli, né? Mas tem outras máquinas também, que coloca uma outra aí, coloca Vortex aí, vamos ver. Vortex. Barza, Vortex, Shark, qualquer um. Esse é o Vortex, tá aqui. Tá. Então, Marcelo, isso aí, ó, eu sei como... Ó, a música é até original. Vamos levar para o jogar. Valeu.